que era viajante e trabalhava no interior. Tinha uma filha de 5 aninhos, era um anjinho muito encantador. A garotinha muito atenciosa, a seu papai tinha grande amor. Pedia ele para não correr, não pretendia ver seu pai morrer, e implorava até por favor. Motorista não dava importância, gostava muito da velocidade. Pelas estradas saía toda, não importava, corria à vontade. Sua filhinha ficava rezando, sempre pedindo por piedade. Nossa Senhora Aparecida, para seu pai não perder a vida e se livrar de toda maldade. Uma certa noite aquela menina em sua cama adormeceu. Teve um sonho muito apavorante, que um desastre aconteceu. Sobre uma curva muito perigosa, numa carreta o carro bateu. Saiu rolando no meio da estrada, a garotinha cortou assustada. Saiu gritando, meu papai morreu. A mamãe ficou abalada, preocupada, se pôs a chorar. Mas um milagre aconteceu, o motorista acabou de chegar. Contou a ela que houve um desastre, perdeu o carro no dito lugar. Quase morreu na grande trombada, vendo seu pai, a filhinha adorada. Saiu correndo pra lhe abraçar.